O ronco, ele é um som causado pela vibração dos tecidos da garganta. Quais as causas do ronco? O ronco pode ser causado por várias causas. Uma delas é a flacidez muscular dos músculos da nossa garganta. Segundo, nós podemos ter uma adenoide, né, mais aumentada. Nós podemos ter também a amígdala, uma amígdala maior. Tudo isso pode causar o ronco. Temos também o ganho de peso, que é um fator de risco para o ronco. Então, quando a pessoa ganha peso, ela começa a roncar, porque ela obstrui mais a garganta, tem mais gordura acumulada na via aérea. A língua também, né, ganha gordura, ganha volume. Então, tudo isso pode causar o ronco. Medicamentos que relaxam a musculatura podem causar ronco. Bebidas alcoólicas, o álcool, ele relaxa mais a musculatura, então nessa noite a pessoa tende a roncar mais. O ronco, ele não é somente um barulho inofensivo, ele causa sim problemas de saúde. O ronco, ele significa que a pessoa não está respirando corretamente, ou seja, tem uma obstrução na passagem do ar, causando o quê? Dificuldade respiratória, né? E por trás do ronco, nós podemos ter o fechamento total da musculatura, que é a parada respiratória, que chamamos de apneia do sono. Então, o ronco não é um barulho inofensivo, ele pode significar, sim, problemas respiratórios que acontecem durante o sono. E o ronco, ele afeta a qualidade do sono, pois ele fragmenta esse sono da pessoa que está roncando. A pessoa fica acordando várias vezes e às vezes acorda com o próprio ronco. Então ela acorda mais cansada, ela não tem um sono de qualidade, um sono contínuo. O sono ele é fragmentado pelo ronco. Sem falar que pode diminuir também a quantidade de oxigênio que a pessoa está respirando. Então as consequências do ronco são um sono de má qualidade, irritabilidade ao acordar, cansaço ao acordar, né, mais fadiga durante o dia, pela falta do sono de qualidade. E também, se o ronco não for tratado ao longo dos anos, ao longo do tempo, pode sim levar a problemas cardiovasculares, como um aumento da pressão arterial, uma arritmia. Então, muito importante que seja avaliado o motivo do ronco, o porquê a pessoa está roncando, né? Lembrando sempre que roncar não é normal, apesar de ser muito comum, 42% da população ronca, mas não é normal. O ronco, como eu já falei, ele sinaliza um problema respiratório, uma dificuldade respiratória durante o sono. Podemos ter a apneia do sono por trás do ronco. Então, muito importante fazer o diagnóstico do ronco e tratar o ronco. Roncar não é normal, roncar é um distúrbio do sono e precisa ser tratado.